Entrei na sala da doutora Neide e me sentei na cadeira. Ela disse: Boa tarde, Noah. O que está acontecendo com você? Diziam que ela era uma médica atenciosa com seus pacientes, e realmente era. No final da consulta, do nada ela me perguntou assim: Você é cristão, não é? Eu sorri e disse que sim, eu sou. Ela me perguntou se eu conhecia alguma igreja naquela redondeza. Eu disse que sim e dei o endereço para ela. Mas como ela sabia que eu era cristão? Bom, creio que ela viu Deus na minha vida. Depois voltei na doutora Neide para levar o resultado de alguns exames. Thank you.